E o ministro também falou sobre a conclusão das obras de transposição do Rio São Francisco. Nós queremos, em 2014, entregar 100 quilômetros de água no eixo leste e 100 quilômetros de água no eixo norte. No eixo leste seria desde a captação no Lago de Itaparica até a barragem que nós chamamos de Bagres, que fica no município de Custódia. E no eixo norte, desde a captação no rio, em Cabrobó, até a barragem de Milagres, que fica no município de Verdejante, no estado de Pernambuco. E em 2015, nós deveremos estar com todo o empreendimento concluído, não só as obras dos dois eixos, como as obras também que nós chamamos de funcionalidade, que são os sistemas de abastecimento d'água para 320 comunidades que ficam à margem dos dois eixos, que ficam próximos aos dois eixos. Portanto, a obra agora ela já se aproxima de 50% da meta física concluída e nós estamos entrando na contagem regressiva para a conclusão desse grande empreendimento.